Você sabia que das 67 edições da Liga dos Campeões já realizadas, só 25 equipas ganharam o troféu mais cobiçado do mundo? Das 25 equipas, 8 delas vão te surpreender. Eu nem as conhecia antes desse vídeo. O futebol é uma caixinha de surpresa mesmo. Fique ligado até o fim do vídeo, enquanto abrimos essa caixinha incrível para você. Aqui estão os anos em que cada time venceu a Liga dos Campeões da UEFA até 2023. Celtic, os boys escoceses que mantêm viva a chama do futebol nas terras altas da Escócia, mais vezes do que um Pepper toca sua gaita de fole, venceram o troféu em 1967. Feyenoord, os holandeses que fazem o futebol navegar suavemente pelas águas de Roterdã, como um navio no porto, venceram o troféu em 1970. Atlético de Madrid, os colchoneros que fazem o futebol parecer uma tourada emocionante no Vicente Calderón. Eles têm tantos títulos quanto touros em uma arena de touros, venceram o troféu em 1974. Aston Villa, os vilãs britânicos que fazem o futebol parecer um chá da tarde em uma mansão inglesa. Eles têm tantos títulos quanto chaminés em uma vila de campo, venceram o troféu em 1982. Hamburgo, os alemães que fazem o futebol parecer tão agitado quanto o Porto de Hamburgo em uma manhã movimentada, venceram o troféu em 1983. Steaua București, os romenos que iluminam o futebol como se estivessem fazendo uma festa de luzes em Bucareste, venceram o troféu em 1986. PSV Eindhoven, os Boeren holandeses que cultivam o futebol como se estivessem colhendo tulipas nos campos de Eindhoven. Eles têm mais troféus do que bicicletas em uma ciclovia, venceram o troféu em 1988. Estrela Vermelha, os sérvios que brilham mais do que uma estrela cadente nos céus de Belgrado. Eles têm tantos títulos quanto balalaicas em uma praça russa, venceram o troféu em 1991. Marseille, os franceses que dão um toque de classe ao futebol, como se estivessem desfilando pelas ruas chiques de Marsella. Marseille, venceram o troféu em 1993. Borussia Dortmund, os alemães que fazem o futebol parecer mais vibrante do que uma festa de cerveja em Dortmund, venceram o troféu em 1997. Parma, os italianos que preparam o futebol como se estivessem cozinhando uma autêntica pasta italiana em Parma. Eles têm mais troféus do que tipos de queijo em uma deli, venceram o troféu em 1999. Manchester City, os Citizens de Manchester que fazem o futebol parecer uma sinfonia de carros na Manchester Ring Road. Eles têm mais troféus do que guardas em Buckingham Palace, venceram o troféu em 2023. Benfica, o clube português que brilha mais do que o sol no Algarve. Eles têm tantos títulos quanto pastéis de nata em Lisboa. Venceram o troféu em 2 ocasiões, 1961, 1962. Nottingham Forest, os britânicos que deixam a floresta de Sherwood orgulhosa, mais vezes do que Robin Hood rouba dos ricos. Venceram o troféu em 2 ocasiões, 1979, 1980. Juventus, os mestres italianos da defesa que fazem o futebol parecer tão impenetrável quanto uma fortaleza medieval em Turim. Venceram o troféu em 2 ocasiões, 1985, 1996. Porto, os dragões que rugem em Portugal, fazendo a terra dos portos e do vinho do Porto brilhar no mundo do futebol, venceram o troféu em 2 ocasiões, 1987, 2004. Chelsea, os Blues de Londres que deixam a capital britânica ainda mais azul do que um dia nublado em Londres, venceram o troféu em 2 ocasiões, 2012, 2021. Internazionale, os Nerazzurri que trazem a paixão do futebol italiano para o mundo, mais vezes do que a pizza é pedida em Milão, venceram o troféu em 3 ocasiões, 1964, 1965, 2010. Manchester United, os Red Devils de Manchester, que sabem como fazer o coração dos torcedores bater mais rápido do que um dubstep acelerado. Eles têm tantos títulos quanto ônibus vermelhos em Manchester. Venceram o troféu em 3 ocasiões, 1968, 1999, 2008. Ajax, os holandeses que fazem o futebol florescer como tulipas nos campos da Holanda. Eles têm mais títulos do que bicicletas em Amsterdã,
venceram o troféu em 4 ocasiões: 1971, 1972, 1973, 1995. Barcelona, o time catalão que joga futebol como se estivesse dançando flamenco. Eles têm tantos troféus quanto Gaudí tem obras-primas em Barcelona, venceram o troféu em 5 ocasiões: 1992, 2006, 2009, 2011, 2015. Bayern de Munique, os alemães que dominam o futebol europeu como se fossem uma máquina de cerveja fazendo sucesso na Oktoberfest. Eles têm mais troféus do que salsichas na festa, venceram o troféu em 6 ocasiões: 1974, 1975, 1976, 2001, 2013, 2020. Liverpool, os Reds de Liverpool, que fazem a cidade ferver mais do que um chá inglês. Eles têm uma história de sucesso tão longa quanto a fila para um tradicional fish and chips, venceram o troféu em 7 ocasiões: 1977, 1978, 1981, 1984, 2005, 2019, 2022. AC Milan, a equipe italiana que sabe como transformar pizza em sucesso no futebol. Eles têm mais títulos do que tipos de queijo em uma marguerita, venceram o troféu em 7 ocasiões: 1963, 1969, 1989, 1990, 1994, 2003, 2007. Real Madrid, a equipe que coloca a Espanha no mapa do futebol mundial mais vezes do que um GPS com bateria fraca, venceram o troféu em 13 ocasiões: 1956, 1957, 1958, 1959, 1960, 1966, 1998, 2000, 2002, 2014, 2016, 2017, 2018.